Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo tutorial do seus The Sims 4. Hoje nós vamos apresentar um vídeo, a primeira fase da gravidez, né, de uma vampira. E estamos aqui com esse belíssimo casal, o Newton e Babes L'Amour. E vamos lá aí pessoal, mais um vídeo tutorial aí, vamos rodando. Eu acho engraçado, pessoal, que toda vez que ela pega esse chá, é curioso, esse chá verde, ela toda, não sei porque ela toma, porque toda vez que ela toma, ela faz cara feia, como se não estivesse gostando. Pra fazer o quê, né? Nem tudo é perfeito. Então vamos lá. Nós vamos logo fazer uma festa aqui, né, para festejar aí a primeira fase da gravidez aí do nossa Babes L'Amour, né? Vamos ver se eu consigo fazer um casalzinho aí de vampiros. Pessoal, valendo lembrar aí que logo nós vamos ter umas novidades aí no canal, tá? Jogos novos, um deles vai ser Final Fantasy XV. Vou tentar trazer aqui pro canal, tá? Vocês já viram aí que eu uma live aí que eu fiz aí do Resident Evil 5, né? Mas logo vai vir um Resident Evil 7, fiquem ligadinhos aí, tá ok, pessoal? E eu fiquei devendo pra vocês o Resident Evil 4, né? Pra quem é fã aí da série aí, fiquem ligadinhos que logo vai ter vou fazer uma live aí do Resident Evil 4, do começo ao fim, o 5. Se assim possível, vocês também. Então, ok, pessoal? Vale lembrar também que essa semana agora, a partir de hoje, vamos ter um horário especial, tá ok, pessoal? Vai ter filmes e séries aí. Não vai ter descrição, tá? Mas um deles está para chegar agora aí, a partir das 10 horas, entre as 10 e 9 horas, das 9 até as 10 da noite. Bom, das 21 às 22 horas, precisadamente. Em diante, vamos ter aí o Supernatural. O Supernatural vai ser do episódio 1 até o episódio 9 em português. É isso aí, pessoal. Fiquem ligados aí, tá ok? Agora vamos dar continuidade aqui para o jogo. Agora a Babes L'Amour tá aqui se matando aqui nos joguinhos do computador, tá aqui jogando. E deixa eu falar uma coisa pra vocês, tá, pessoal? Eu não instalei nenhuma skin no jogo não, tá? Essa roupinha que ela tá usando, na realidade, é a continuação de um evento que nós tivemos aí do Halloween, tá ok? E a partir daquele Halloween eu não joguei mais, né? Então agora eu tô jogando e tô fazendo a gravação do jogo ao mesmo tempo. Então eu tô dando continuidade, tá ok, pessoal? Aqui falando aqui do joguinho. Vamos ter aqui a fase 1, a fase 2, né, da gravidez, a fase 3, né? A partir da fase 3, se eu não me engano, vai ser o nascimento do nosso bebê, tá ok, pessoal? Mas eu não vou dizer se é menino ou menina. É bedido ou bedida? vai ser uma surpresa, tá ok, pessoal? Não vai ter spoiler, tá ok? Vamos lá. Vou fazer uma comprinha aqui agora. Vou ver se eu compro uma caminha para o bebê, tá aqui difícil de achar. Vou tentar colocar aqui a linha infantil. Colocar berço primeiro para ver se eu consigo encontrar mais fácil. Vamos ver aqui. Não venho. Aqui. Vamos ver. De novo essa cama. Colocar no modo total. Vamos ver se vem. Vamos ver. Caminha. Caminhas. Cama de casal não é. Essa também não é. Vamos ver. Cama para vampiros. Sofá para vampiros. Nossa, não tá difícil achar aqui.
Ah, pessoal, eu só peço para achar alguma coisa, viu? Me desculpe aí, tá? Eu preciso achar uma cama infantil, ou mais precisamente seria um berço. Infantil, vamos ver se eu consigo montar canela infantil. Nossa, que legal. Ainda não foi dessa vez. Vamos ver se eu encontro aqui em quarto completo. Deixa eu ver se eu consigo encontrar a cama, porque separadamente está difícil. Quarto Nana Nenê. Opa! Achei! 150 dólares. $150. Vamos ver se eu encontro uma coisinha melhor aqui. Vamos clicar no ursinho. No ursinho vai ser se a gente encontra alguma coisa. Vamos ver se o ursinho me dá. Opa! Essa caminha aqui, deixa eu ver. Tá falando bebê, hein? Acho que essa serve. Esse. Eu não queria colocar no quarto do casal. Vou ver se eu vou colocar no casal, no quarto de hóspede. Porque no quarto deles é intimidade, né? Acho que ficou meio chato. Vamos ver se vai caber pra cá. Eu não gostei da cor, não. Vou escolher uma outra cor. Acho que só tem aquela cama mesmo. Não tem outra, não. Caminha feia pra dedéu, viu? Vou ser obrigado a pegar essa aqui mesmo. Acho que esse lado aqui tá ótimo. Vou deixar por aqui mesmo. Tá ótimo. Nada que isso estraga. Bom, agora vamos escolher uma estantezinha, né? Infantil. Vou colocar aqui mesmo. Vai estar ótimo. Sinceramente, aqui no cantinho. Vou colocar mais um pouquinho mais perto da parede. Fica passando da parede, né, pessoal? Fica tão estranho, né? Mas eu acho que é do jogo mesmo. Acho que não vai dar nenhum problema. Vou deixar ali mesmo. Depois tem mais uma coisinha para colocar. Um brinquedo de alguma coisa? Acho que não. Vou deixar só isso aí por enquanto. Deixa o bebê nascer primeiro. Aí a gente vê aos poucos aí o que vai precisar, a gente vai comprando aos poucos, né? Acho que é até melhor. Vamos ver o que tem aqui lá no inventário da família. Nossa, tem bastante itens aqui, hein? Pessoal, tô rico! Tô rico! Quer dizer, o casal está rico. Acho que é só mesmo. Não tem mais nada, não. Dá mais uma vasculhadinha aqui por aqui.
É isso aí, meu. Pronto, vamos sair do clicar no F1 para sair do modo F2, compra. E vamos dar continuidade ao jogo. Pessoal, me desculpa pelo barulhinho aí de água, tá, que tá chovendo agora. Mas não é no jogo não, tá, pessoal? É aqui na vida real mesmo. E vamos continuar. Agora ela tá aqui lavando a louça. Engraçado, né? Essas mulheres são demais, né? Ela grávida, deve estar já uns 7 meses, mais ou menos, 8 meses. E ela, nossa, ela tem uma vitalidade, gente. Ela trabalha, faz um monte de coisa e não reclama de dor. Incrível isso. Só no comecinho que ela reclamou, né? Que ela sentiu um pouquinho de nojo, ela tinha vontade de eu senti enjoo, né? Sentia vontade de vomitar de vez em quando, mas não vomitava não, segurava e ia. Eu acho engraçado, não sei se é coisa minha, ou parece que ela tá com os bustos grandes. Eu acho que é... Não sei não, viu? Ah, deixa pra lá. Até o Newton tá anotando aí, tá olhando. Ah, agora vai ver, vamos ver. Vamos sentir a barriguinha, ver se o bebê tá aí, tá bem. Se ele tá bem, tá bem. Nós temos a opção aqui. Expressar ternura, vamos colocar aqui expressar ternura. Não. Beijinho, né? Vamos namorar um pouquinho, bebê. Ai, ai, eu minhas piadas. Vamos ver o que tem mais de bom aqui. Pedi para sentir o bebê. Esse Newton adora fazer flexões. Olha lá, e lá vai ela no chá verde de novo. Eu não sei o que ela vê nesse chá verde. Ela sente nojo de bebê e continua. É incrível, ó. Olha que coisa. Ela olha pro copo, bebe. E faz cara feia. Daqui a pouco você vai ver ela misturando o líquido. Ah, Newton, senti que interromper, né? Deixa a galera ver, caramba. Vai lá, meu, vai fazer alguma coisa lá. Isso. Isso aí. Vamos ver se ela vai misturar. Vai ficar virando um copo. Eu acho incrível isso. O pessoal da... Os fazedores aí desse jogo aí, dessa série aí, estão de parabéns, viu? Tá bem. Tá próximo ao real. Nossa, que velocidade, hein? Nem consegui acompanhar. Eu acho engraçado quando ela some também. Ela dá aquela risadinha dela macabra e some. Some. Se né, faz aquele nevoeiro escuro, se transforma num morcego e aparece em outro lugar. Mó engraçado. E agora tá lendo um livro infantil. Interessante. Acho que ela já tá até se preparando, né? Bom, vamos ver, vamos me preparar aí, que daqui a pouco vai vir uma criança aí pra bagunçar. Pra bagunçar meu astral. Então já vou me preparar já psicologicamente. Já deve estar pensando isso daí. Né? Ai, ai. Que saca ela tá pensando nesse momento. Ela tá olhando assim, esse armário grandão aqui infantil. Pelo que eu tô vendo, eu acho que vai vir gêmeos. Vai vir um casal de gêmeos. Nossa, que velocidade. Eu não consigo acompanhar ela. Ela anda muito rápido. Ah, vocês notaram, né, pessoal? O único normal aqui no jogo aqui é o Newton, porque ela mesma é uma vampira, né? Então, vocês vão notar que ela vai ter muitas coisas assim, que ela faz muitas coisas em comum. Uma delas é beber plasma, que até agora ela não bebeu, mas logo logo vocês vão ver. Talvez vocês ainda, ou nessa cena, ou aqui agora na primeira edição da gravidez, né? Ou vocês peguem ele agora, ou na segunda pra terceira. Chá verde. Nossa, ela viciou nesse chá verde, gente. Olha só.
Ela não sai de chá verde. Eu tô pensando que ela tá tomando café agora, ela tá tomando chá verde ainda. O que ela não beber? O que ela escolheu vai beber agora. Nossa, olha lá a cara dela. Ela não gosta lá, ela misturando, mistura e toma e... Que nojo. E continua tomando, é incrível isso. Eu não sei o que ela vai nesse chá verde aí, sinceramente. Eu estou pasmo, pasmo. Esses dois, esse casal aí é simpático pra caramba, né? Olha lá, tentou dar um susto nela. Pegadinha de malandro, não caí não. Tá pensando o quê? Já te conheço, meu time. Chelner. Pronto, tô gostando do carinho. Esse aí é garanhão. Pronto, agora vai ele brincar. Ele tenta alegrar ela, acho que pra ela esquecer um pouco o gosto do mal desse chá verde aí, mas não tem jeito. Ela ri, bebe e faz cara feia. Vamos dar uma sussurrada no ouvido, vamos ver o que vai acontecer. Vai lá, Newton, vai lá, galanteador, vai lá aí. Olha. Ela gostou, hein? Pelo jeito. Perguntar data de nascimento. Vamos ver. Minha filha, vai nascer quando esse menino, esse bedido aí? Só essa bedida. Ah, tá. Não sabe, né? Olha que legal. Tá bom. Legal. Gostei. Nem eu nem você sabemos quando vai nascer. E continua o seu chaveiro. Bom, pessoal, agora vamos fazer uma festa aqui. Ah, não, não. Minto, vamos ver aqui as aspirações. Deixa eu ver o que tem de bom aqui. Estou barulhinho aqui, mas acho que é nada demais. Depois, pessoal, eu vou ensinar para vocês como completar essas aspirações aqui. Fácil, fácil, fácil. Com os códigos, tá ok, pessoal? Não nessa série, mas na próxima eu vou ensinar vocês, tá ok? Vou fazer uma série especial só com códigos, tá? Fiquem ligadinhos aí que logo logo vai ter essa série aí. Voltando aqui. Travessura. O que eu colocaria aqui? Uma mente criminosa, buzinar. Convidar para uma festa falsa. Mais escolhas, vamos ver o que tem de bom aqui. Perguntar data de nascimento. Caraca, meu. Que sacanagem, não faz isso não. Ela vai achar que o Newton tá brincando aí. Deixa quieto. Fazer outro tipo de brincadeira. Fazer brincadeira de plasma. Ela não gostou não. Fiz brincadeira de plasma com ela, não gostou. Olha lá. Eu tive uma negatividade de amizade. Vou tentar recuperar esse ponto negativo que eu tomei aí na amizade. Mas é que não é tão importante, né? Ih, um susto, vamos ver. Ih, não caiu. Não adianta. Ela também é nível máximo em pegadinhas. Cativar. Cativar não vai adiantar, porque cativar é mais pelo lado romântico. O romântico dele, o romantismo dele está no nível máximo. Acho que eu vou deixar para recuperar depois.
me concentrar em outras coisas. Olha uma criancinha lá passando ali. Bonitinha. Será que os filhos dele vai ficar tão lindo quanto aquela garotinha que tá passando ali na esquina? Acho que sim, né? Bom, vamos continuar aqui. É, pessoal, acho que eu vou dar uma festa, tá? Dar uma festa, comemorar esse... o nascimento do... a vinda do meu... do, dos meus bebês, né? Convidar a turma. Vamos convidar. Alô? Você pode vir na minha festa, por favor? Quem não pode? Pode sim, pode vir aqui. Não vem com essa, não. Uma festa em casa mesmo? O melhor. Vou inventar muita coisa, não. A Bebês do Amor ali na foto ali. É que praticamente quando foi o primeiro lançamento do jogo, né? Ela... Ah, e deixa eu falar uma coisa pra vocês, tá? Essa sim, ela já é própria do jogo mesmo, tá, pessoal? Só que... Desculpa aí, pessoal, minha garganta secou. Continuando. Então... vou tentar ganhar um troféu aqui, viu? Ah, sim, deixa eu continuar. Ela praticamente é do jogo, tá? Ela foi fabricada pela própria iArts. E eu aproveitei, eu achei ela bonitinha e eu peguei ela, né? Só uma coisa que não é do próprio jogo, porque como lançaram a atualização dos vampiros, então eu já aproveitei e a transformei numa vampira mestra, tá? Por isso que vocês estão vendo aí de vez em quando ela saindo na luz do sol. E ela não leva dano nenhum, porque praticamente ela é a mestra. Ela é a mestra dos mestres, tá ok? Vale lembrar. Então ela é uma vampira completamente especial e full, né? Porque ela não é vulnerável ao sol, tá? Ela pode sair pra tranquilamente aí abaixo do sol, que não, ela não leva dano nenhum. E só que é uma coisa que ela tem uma fraqueza que até agora eu não consegui vencer. Toda vez que ela vai atacar alguém na plena luz do sol, ela não tem. A habilidade dela fica abalada, não sei porquê. Sendo que os vampiros normalmente, quando tem essa fraqueza do sol, eles vão atacar na plena luz do sol, eles atacam normal. Só que ela já não. Só na sombra, só nas sombras. Não sei porquê. Tô tentando descobrir até hoje por que isso acontece com ela. Só com ela que acontece isso. Não sei se é porque ela é uma vampira mestra, né? E tem que ter um ponto fraco, não sei. E, bom, pelo menos mal, né, pessoal? Pelo menos o ponto fraco dela é só isso daí. Imagine se fosse mais alguma outra coisa, né? Vamos continuar aqui. Ah, eu vou escolher todos esses pessoais aqui que eu coloquei. Né? Isso aqui tá bom já. Mais uma vez, pessoal, peço desculpa aí, tá? Se no meu áudio sair alguns barulhos aí, mas não é aqui em casa não, tá? É área externa, então é complicado. Eu ainda não tenho abafador de som, então é complicado pra gravar. E às vezes, se tem muito barulho fora, como nós estamos no agora em dezembro, né? Dia 22, hoje é dia 22. De dezembro de 2017, então muito, estamos na plena comemoração, né, do Natal, então é complicado, né? Então vem muito barulho externo. Tá ok, pessoal? Aí peço desculpa aí a compreensão de todos. É, acho que tá bom. Deixa isso aí mesmo. Vai ser aqui na casa. Vou dar um pronto. Prontinho. E já vai começar a festa. Já o Nito já se arrumou.
Nossa, essa mulher já chegou cansada no serviço. Oh, aqui em casa, que estranho. Já foram logo pra bebida. Ô, povo viciado em bebida, hein? Tá louco. Até no jogo. Misericórdia. Ah, vamos tomar, né? Fazer o quê? Vamos sim tomar aqui. Cadê o barman, hein? Caramba, encontrou até um barman, até agora não chegou. Que maravilha. Vamos dar umas melhoradinhas aqui no relacionamento. Pra ajudar o povo, né? Pra se conciliar. Tadinha. Eu contratei pessoas para fazer isso e ela que tá pegando toda a bagunça da festa. Você que é mulher. Né? Ela vê se pro pai se divertir, tá arrumando a bagunça aí. Vou acabar demitindo alguém desse jeito. Bom, agora vamos deixar ela voltar aí dançando um pouquinho. Vamos dançar com a Baby Slamour. Vamos dançar, pessoal. Vamos dançar. Vamos dançar, que essa noite compromete bastante. Isso aí. Nossa, ela acabou de pegar uns negócios lá na geladeira e deixou lá no chão. Olha lá, agora ela vai virar um barman, legal, hein? Aí, vale lembrar, né, pessoal? Como ela se arrumou pra festa, dá pra ver nitidamente a barriguinha dela, né? Você vê como que ela tá grávida, né? Deve tá gravidez de 7 meses, aproximadamente, né? 7, 8 meses. Já quem não mostrou, né, de quanto tempo tem, ou números ali, mas não dá pra. Eu vou ter que somar, fazer umas continhas aí pra ver quanto tempo dá, mas nem vou fazer isso aí. Eita, casal apaixonado. Ele tem uma coisinha aqui especial, né? Como estamos em festa, vou tentar cumprir aquelas coisas, aquelas exigências, né? Pra ver se a gente consegue pegar pelo menos como é que fala? Um troféu, né? Pegar um troféu de ouro. Tem um troféu de prata ou de ouro, pessoal, mas vou tentar pegar o de ouro logo de cara. Não sei se vai dar para cumprir tudo, porque tem muita coisa ali para fazer. Uma já consegui fazer eles se paquerarem 5 vezes, já consegui. Temos ali fazer sim se beijar. Eu vou beijar ela mesma, né? Porque eu não vou ficar beijando qualquer sim aqui não. Apesar que, pessoal, eu tô com uma skin aqui que eu coloquei que não permite ter ciúmes, tá? Mas eu não vou usar, tá? Vou deixar esse casal assim mesmo, tá ótimo. Não há necessidade disso, né? Quem sabe futuramente a gente faz umas brincadeiras aí, mas por enquanto como eu tô fazendo uma série, né? Com esse casal lindo, maravilhoso, não vou colocar em implementos, eu vou deixar como está.
Esse como eu vou começar o jogo assim, vou ver se eu termino ele assim também. Apesar que, pelo que eu andei percebendo, pessoal, esse jogo é o único que não tem fim. Como muitos, né? A maioria por aí. Mas aqui não tem fim, não. Vai depender do jogador. É, eles envelhecem também. Vocês já... Quem acompanha aí, acompanha meu canal aí. É, vocês não viram o vídeo anterior? Dá uma olhada aí, tá? Tá interessante. Eu ensinei vocês a envelhecer, né? Eu ensinei no vídeo como envelhecer para poder se aposentar rápido e depois rejuvenescer, tá? Com código e tudo mais. Eu vou ver se eu deixo o link na descrição do vídeo, tá? Mas ficou muito interessante. Ixi, deu uma bugada ali agora, hein? Nossa. Uma assim dentro da outra, olha que interessante. Que legal. Opa, beijo romântico. Nossa, esse beijo foi da hora, hein? Caraca. Esse Newton também tem uma força, hein, meu? Segura dois ao mesmo tempo aí. Mas até saíram de perto, ó. Não, vamos sair de perto. Vamos desse casal namorar, porque a coisa tá fervendo aí. Coisa tá ficando bom, tá ficando muito bom. Opa, consegui cumprir, pessoal. Agora tem que comer o bolo. É, objetivo principal. Como é que é aqui? Interações socializam. Realizando interações né? Com convidados. Eu vou jogar essas abóbora fora. Essas abóbora aqui tá dando trabalho. Caraca, meu, não tem opção de jogar fora, de deletar ou coisa do tipo. E agora? O que eu vou fazer? Vou colocar aqui na mesa aqui, vamos ver se consigo alguma coisa aqui pra. Se aparece alguma opção, né? Também não. Rapaz! Nem vender nem nada. Acender vela. Agora eu vou acender pra ver o que acontece. Vamos de novo. Vou deixar ali pelo menos para não atrapalhar, né? Colocar no inventário. Pô, mas o inventário já tá cheio pra dedéu. Cara, eu vou tentar arrastar aqui pra fora e jogar na lixeira. Opa, a lixeira tá acesa. Acho que dá pra me fazer alguma coisinha aqui. Opa, beleza, aceitou. Legal. Então vou fazer o restante. Deixa eu ver essa lixeira. Ah, essa aqui também, ó. Legal. Ah, ainda ganhei uns 20 centavos ainda. Olha que legal que aconteceu. Ah, tá. Tem que esperar agora um pouquinho. Ai. Caramba. Aê, beleza. Vou soltar aqui, pronto. Olha que legal. Parece que é as máquinas copiadoras, né? Legal, gostei. Vamos continuar aqui. Caramba, tá acabando o tempo, ó. Poxa vida, velho. Não consigo cumprir. Caraca, mano. 4 convidados tem que comer o bolo. Brincou. Não vai dar tempo, não. Já tá acabando, já tá no vermelho piscando lá. Eu nunca consigo concluir meus negócios, eu não sei porquê. Acho que tem que ganhar o prato e depois o ouro, né? Não tem jeito. E não tem nenhum bolo aqui já feito no inventário. Não tem jeito, não. É. Vai ficar assim mesmo, fazer o quê? Só tem peixe, mais peixe. Livros. É, meu inventário tá cheio mesmo, viu? Uma hora que eu tiver um tempinho, eu vou dar mais vaziada e já o que é mais necessário. Opa! Oh, beleza! Consegui concluir! Caramba! O principal consegui. Mas pra mim pegar o ouro, eu preciso concluir esses outros 3 aqui, ó. Opa! Mais um. Ah, mas não vai adiantar.
Ah, falta comer o bolo, ó. Não vai dar tempo. Agora que a mulher conseguiu pegar fazer o bolo, ó. Pô, ela fez muito em cima da hora. Caramba, paguei, gastei mal grana aqui para contratar esse pessoal e não consegui fazer os negócios mesmo assim. Sacanagem, viu? Onde baixo consegue? Nenhum dos dois eu vou conseguir fazer. Pelo menos eu vou tentar fazer eles comendo os bolo, todo mundo ao mesmo tempo. Vamos ver. Nossa, que o Milton vai fazer na geladeira, gente. Ah, não, meu, você colocou no chão. Ah, beleza. Ah, um já foi. Vai, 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 vai. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Vamos, pessoal, vamos, pessoal. Aê, beleza! Sucesso! Caraca, mano, aqui dali que vai ser complicado. Não vai dar tempo. Nossa, já era. Que decepção. É, pessoal, vai ficar no próximo vídeo, tá? Pessoal, vou ficando por aqui com mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Curtem meu canal. Não esqueça de dar joinha, tá, pessoal? Se vocês dando joinha, vocês vão ajudar muito o meu canal, porque se vocês dando joinha, o YouTube vai reconhecer que os vídeos são legais. E assim vai poder virulizar o vídeo. Oh, palavra difícil. Tá, pessoal? E compartilhe com seus conhecidos, com seus parentes, seus amigos, tá? Não esqueçam disso. Acione o sininho para vocês poderem ficar por dentro das novidades desse canal, da atualização. Tá? Ó, um beijo no coração de vocês. Até a próxima. Valeu. Fui. Ha ha ha.